No vídeo de hoje eu tô em um Tycoon muito legal aqui no mundo do Roblox, onde a gente tem que construir a nossa casa na árvore. Não é qualquer casinha na árvore, não. É uma super casa na árvore com muitos detalhes e várias coisas divertidas pra tá fazendo. Eu tô bem animado. Então, antes de começar essa aventura, se você aí do outro lado da telinha gosta de casa na árvore, gosta de Tycoon de Roblox, clica no botão de gostei, deixa muito joinha aí embaixo, se inscrevam no canal e ativem o sininho de notificações pra receber todos os vídeos novos. As minhas máquinas já estão funcionando porque a gente tem que fazer alguns materiais para construir a casa na árvore, né, pessoal? E vai ficar muito maneira. Tem vários jogadores já construindo a deles. Olha aquela ali, já tá saindo, né? Tem outras que já estão quase prontas. Dá para fazer vários andares. Então, vamos colocar a mão na massa, coletar aqui o nosso dinheiro. Eu já tenho 100 moedas de dinheiro e com essas 100 moedas eu posso comprar outro dropper, né? Vamos colocar mais um dropper, porque droppers vão dar dinheiro pra gente. Olha só, esse aqui, ele vai estar produzindo um minério, né? Parece uma espécie de minério. Esse outro, um outro tipo de minério. E aí acabou meu dinheiro. Vou ter que vir aqui e coletar algumas coisas pra gente continuar dando upgrades, né? Aqui a gente pode colocar algumas outras arvorezinhas, né, ao redor. Vocês estão vendo, tem a parte de pintura da nossa casa. Deixa eu dar uma olhada. É, aqui a gente pode escolher a cor do muro, do chão, de tudo o que a gente for construir. Muito legal, eu acho que é um dos Tycoons mais divertidos que eu já gravei pro canal. Aqui a gente pode colocar uma escada pra tá subindo até a árvore, né? Só que tá faltando uma plataforma, né? A gente tá subindo a lugar nenhum, tem que colocar a plataforma aqui nessa árvore enorme. Ih, já caí, tá. Beleza, aqui no chão também dá pra fazer algumas coisas, eu acho. Tô muito, muito feliz, porque eu tô vendo que vai ser incrível, cara, vai ficar muito legal no final. Deixa eu coletar aqui o dinheiro. Nós podemos colocar uma cerca, né, pra cercar aqui já aonde vai ser o nosso reino mágico. Não sei se vocês já assistiram um filme chamado Ponte para Terabithia, aonde os personagens, eles têm uma casinha na árvore muito louca. Se vocês já assistiram esse filme, comenta aqui embaixo. Se você não assistiu, assista, cara, é muito bom. Chama Ponte para Terabithia, é um dos meus filmes, assim, que eu gostava bastante de assistir e acho muito legal. Beleza, eu vou colocar um chão na nossa casa, ó. Agora já tem aqui um caminho até as escadas ali. Vai ter a plataforma ali em cima. Ó, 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 vamos subir, deixa eu ver como tá ficando. Caraca, que louco, olha essa plataforma. Aqui a gente já pode começar a colocar algumas decorações na nossa casa, né? Ela só tem um chão, falta muita coisa ainda, mas já é o começo da evolução aqui. Então eu vou pegar um pouco do din-din que está sendo feito, colocar mais alguns droppers, porque quanto mais droppers, mais dinheiro a gente ganha, né? Principalmente agora, ó, com esse negocinho aqui vai dar mais dinheiro ainda. Deixa eu já coletar. E com o que sobrou, vou colocar outro dropper, né? Ah, aqui é 80, é um mega dropper que custa 80 Robux. Vou comprar esse mega dropper, vamos fazer isso, vai, vamos comprar aqui, né? Já que a gente tá aqui, vamos ver como fica, vamos ver se vai ficar legal esse negócio. Comprei. E agora, nossa, é realmente um mega dropper. Valeu a pena o investimento. Vamos colocar agora um mega upgrader também, que custa 150 Robux. Acho que vai valer a pena o investimento. Ó, uou, agora sim a gente vai ganhar muita grana. A gente tá ganhando bastante dinheiro. E já dá pra começar a construir mais coisas, pessoal. Dá pra começar a construir mais coisas, principalmente ali em cima na nossa casa, né? Vou colocar as coisas na nossa casa em si. Então, vamos subir aqui, beleza. Precisamos de decoração, claro, né? Uma decoraçãozinha. Um vaso, só isso? Um vaso de decoração? Tá, vamos colocar mais algumas coisas aqui. Ah, dois vasinhos de decoração. Tem agora aqui uma escada que vai pra outro andar ali em cima daqui a pouco, né? Falta a plataforma. Deixa eu já vir e colocar a plataforma, ó, dos dois lados. Não, é desse lado só. E aqui a gente pode colocar mais droppers. Legal. Vamos pôr um upgrade. Não, é 800. Não tenho dinheiro. Agora que eu vi, não tenho dinheiro ainda não. Dá pra pôr só uma cerca. Legal, já é alguma coisa, né, pessoal? Tem aqui uma cercazinha. Ai, caí. E dá pra pôr uma plataforma do outro lado também. Vamos ver desse lado o que, que vai ter na nossa casa na árvore. Umas cabines, balcão e escadas, tá? Eu já vou pegar o nosso dinheiro e começar a desbloquear essas coisas, né? Eu tenho não muito dinheiro, né? Não é muito dinheiro não, mas dá pro gasto. Deixa eu subir lá em cima, deixa eu ver o que, que é isso. Nossa, muito caro, tá tudo muito caro. Vamos começar
A casa, o foco é a casa. Depois a gente melhora as outras coisas conforme a gente for ficando mais rico aqui no jogo. Vou colocar o primeiro dropper, né, que é o mais barato, que é esse daqui. O segundo também, a gente tem dinheiro pra colocar o segundo. Já o terceiro não sobrou dinheiro não, mas eu vou usar aqui os nossos Robux, porque... É, vocês curtem quando eu uso os Robux, cara, porque assim a gente consegue bastante coisa, né? A gente pode colocar aqui 10 mil de cash, né? Ou dobrar aqui o nosso cash, vai ser legal. Vou dobrar o nosso cash, acho que é interessante, e comprar 10 mil de cash, né? Não, aqui ó, 10 mil esse de cima, JP, 10 mil de cima, custou 80... Meu, beleza, comprei 10 mil de cash e a gente já pode evoluir algumas coisinhas. Não vai dar pra muita coisa esses 10 mil de cash, mas ó, já tá ficando legal. Tá ficando bonito aqui esse segundo andar e dá pra gente gastar aqui do outro lado também colocando escadas, cabines, né? Ó, ó, que louco! Mano, essa casinha vai ficar muito legal. Um balcãozinho, uma varanda, né, aqui da frente, com uma vista. Vamos ver como tá a casa na... Olha aquela casa ali na frente, casa na árvore bonita também, do pessoal. Tá ficando uma... Nossa, aqui do lado tá mais ou menos que nem eu, só que já tem um terceiro andar. Dá pra pôr um carpete, um piano... Não, por que que eu gastei dinheiro com piano, gente? Não, piano não era necessário agora, né? Ter um piano na nossa casa. Tá, um carpete, a plataforma ali do terceiro andar, já comprei também. Vamos cercar aqui, ó. Dá pra cercar, não, por a escada, né? Cadê as cercas? Eu acho que a cerca fica por algum lugar aqui também. Dá pra pôr mais escadas, que vai levar pra mais lugar. Cara, essa casa é infinita. Vamos pôr aqui algumas outras coisinhas, né? Vocês estão vendo, tô melhorando tudo que... Tem até tirolesa, tá de sacanagem. Tem tirolesa na nossa casa na árvore. Que louco, mano. Eu posso voltar? Como volta pra... Dá pra voltar, que legal. Meu, eu tô emocionado, gente. Eu quero morar numa casa na árvore um dia, na vida real. Minha futura casa vai ser uma casa na árvore com tirolesa. Aí você acorda de manhã e aqui é uma piscina. Aqui é uma piscina, né? A casa na árvore tem que ter piscina também. Por que não, né? A gente pode nadar aqui na casa na árvore. Rasinha, né? Muito legal. Já volta pra tirolesa, vem aqui pro outro lado. Muito louco, tranquilamente. Dá pra pôr mais coisinhas aqui. Uou, vai ficar uma mansão. É uma mansão na árvore, né, pessoal? Por favor, não vamos chamar isso de casa na árvore, não, porque é uma mansão na árvore. Isso aqui tá muito top, ó. Tem vários quartos com tapete e tudo, ó. Tudo decorado pra chamar os amigos e passar umas férias, né? Virou um prédio na árvore, né? Não é mais uma casa na árvore, é um prédio na árvore. Isso sim. Olha aí, tem até banheiro, funciona. Funciona, banheiro inclusive funciona, ó. Tem água dentro da casa, chuveiro elétrico, dá pra carregar o celular, tudo isso, chique demais, ó. Fazer o número 2, né, ó. E nós temos essa... Isso aqui é pra quê? Eu não tenho certeza, pessoal. Tem uma espada de madeira pra defender, né, um cartãozinho, e isso pra capturar borboleta, será? Vamos ver o que que faz com isso, tô curioso. Vamos descobrir, vamos sair aqui. O meu dinheiro acabou, tem que coletar o dinheiro ali embaixo. Pessoal, vamos descer ali embaixo, coletar nossa... Opa, o que que é isso? Jump pad. A gente já vai descobrir também, tem muita coisa pra desbloquear, cara, tem muita coisa. Tá, nós temos aqui mais 5 mil de dinheiro pra coletar, legal. A gente pode colocar uma porta onde apenas quem tem esse cartão consegue tá passando. Você coloca o cartão, abriu, coloca o cartão, fechou, né? Mas o dono consegue passar, o dono tem acesso, né, pessoal? Muito louco. Eu quero saber o que que a gente faz com isso. Dá pra caçar abelhas por aí, será? Eu não vi nenhuma abelha até agora, que ali tem uma abelhazinha, né? Ali na frente tem uma abelha, tem uma abelha, tem uma abelha. Cheia. Vem aqui, abelhinha, vem aqui. Capturei a abelha. Vai, peguei a abelhinha. Mano, que legal. O que que a gente faz com essas abelhas agora? Eu não tenho certeza, mas aqui tem outra, ó. Outra abelha. Pega, captura. Beleza, quase lá. Capturei essa abelha também. Vamos voltar pra... Oi, moça, tudo bom, né? Eu queria conhecer a casa do pessoal, mas tá todas fechadas. Vamos conhecer a casa dessa moça, né? Se ela não trancar a porta, né? Eu posso passar. Essa aqui eu posso passar. Ó, tá bem legal, né? Tudo cercada com laser. Ali em cima eu acho que tá bem parecida com a nossa. Eu acho que tá bem parecida com a nossa, né? Só que tem um jump pad já, ó. Que vem aqui pra cima. Opa, calma aí. Jump pad aqui pra cima. Tá bem parecidinha com a nossa também, pessoal. Essa tá no mesmo nível, só que tem outras casas todas cercadas com laser que não dá pra entrar. Então eu vou reiniciar aqui o meu carinha pra gente voltar, né? Pra não ter que andar até a nossa casa. Vai demorar. Assim, a gente já começa lá dentro e vamos começar a colocar as... Cadê eu? Aí, tô aqui. Vamos começar a colocar algumas coisas, né? Aqui a gente tem uma garagem. E vou pegar mais dinheiro, vamos coletar aqui a nossa graninha, né? E tá caro as coisas, pessoal, tá caro as coisas. Vou ter que comprar mais um pouco de Robux, né? Vocês estão vendo que não tá fácil, não. Beleza, comprei mais um pouco de Robux. Vou comprar mais Robux, mais dinheiro aqui com os Robux. E a gente pode colocar algumas coisas. Isso aqui custa 75 mil, eu não tenho 75 mil, não.
Eu posso. Eu não vou pôr garagem ainda. Vamos melhorar a nossa casa, pessoal. O foco é a nossa casa. Depois eu melhoro essas coisas de garagem e tal, porque não é na casa, na árvore, né? Jump pad. Finalmente temos um jump pad na nossa casa, na árvore. Já dá pra vir pra cá. Vou colocar mais uma plataforma. Onde que eu coloquei? Ali em cima, será que foi? Deixa eu subir aqui. Tá, aqui a gente pode pôr muro, né? Meu, TV. Tem TV, a gente tem aqui, ó. Dá uma vista bem bonita, né? Aqui uma, mais coisinhas, decoração. Que é isso? Ah, troféus, meu. Que legal aqui, as conquistas do Roblox. Mais uma, um lugarzinho pra vir ver a vista. Ó, nossa casa tá ficando grande, pessoal. Tá ficando grande mesmo. Eu tô melhorando tudo que tem... Ah, brincadeira. Mentira que tem mais coisa aqui com a tirolesa. Eu gostei demais dessa tirolesa, pessoal. Sério. Eu gostei muito da tirolesa, que é a academia. Aqui a gente pode vir pra academia e funciona. Ela funciona mesmo. Eu não tô acreditando. Dá pra aumentar a velocidade, ó. Conforme a gente vai clicando aqui no verde, a velocidade acho que aumenta. É, aumentou. Tá rápida. Tá cada vez mais rápido. Não consigo nem subir em cima dela. Uou, desse jeito eu vou ser lançado. Vamos aumentar mais. Mais. Acho que tá no máximo. Agora tá no máximo. Corre, JP. Corre. Tô correndo. Vou até emagrecer desse jeito. Vou até emagrecer. Aqui dá pra fazer uns exercícios, né? Umas flexões. E colocar mais uma vista, cara. Mais uma vista com uma árvore muito bonita. Olha como tá a nossa casa na árvore, gente. Olha como ela tá ficando top. Sério. Eu sei que esse vídeo deve estar um pouco grande, mas vai ficar muito legal. No final eu tenho certeza que vai estar incrível. Então já deixa, meu, deixa um comentário aí embaixo. Se você tá assistindo o vídeo até esse exato momento, comenta. Vamos ver, vamos colocar casa na... Não, não comenta casa na... Vamos pensar numa coisa criativa. Comenta a hashtag Alvin e os... Não, que Alvin e os esquilos? Porque esquilo me lembra árvore, gente. Comenta a hashtag esquilo. Comenta esquilo aí embaixo que eu vou saber que vocês estão assistindo o vídeo até aqui. Vou colocar mais umas decorações. Mais escadas, cara, tem muita escada. Isso aqui não acaba nunca. Mano, isso aqui não acaba nunca. Agora tem mais um dropper e eu vou gastar mais dinheiro. Porque acabou meu dinheiro, gente. Vou ter que ficar gastando dinheiro aqui, porque senão a gente não vai sair nunca do lugar, né? Então vamos lá. Deixa eu comprar aqui mais um... Meu, eu tô gastando todos os meus Robux. O que que eu não faço pro vídeo ficar legal, né? Vocês estão vendo? Comprei, cliquei aqui, comprei de novo. Mas a gente tá com 40 mil de dinheiro. Agora dá pra evoluir muitos os droppers todos aqui. Vamos colocar mais um monte de dropper. A gente tá ganhando em dobro, né? Então, isso é... já acabou meu dinheiro. Vou ter que comprar mais... Gente do céu, isso aqui acaba muito rápido. Não tô gostando, não. Tá acabando muito rápido mesmo. Beleza, comprei. Agora dá pra ter esse dropper de diamante. E isso vai dar dinheiro. Isso eu tenho certeza que vai dar dinheiro. Vai valer a pena o investimento. Mais uma plataforma dá pra colocar. Só que acabou meu dinheiro de novo. E não deu pra colocar nada, né? Ih, já não posso gastar nada, pessoal. Vou ter que usar o dinheiro que a gente tem aqui cair da casa na árvore. Vocês estão vendo que é perigoso. É muito perigoso. Vamos pegar aqui o nosso dinheiro. E agora sim, subir lá pra cima e continuar evoluindo as coisas, né? Meu, dá pra tirar isso aqui. Cara, dá pra evoluir pra todos os lados, gente. É sério. Eu tô até bugado. Será que eu consigo comprar agora? Cash. Vamos ver. Vou tentar comprar mais cash de novo. E foi. Tá funcionando. Tá funcionando de novo. A gente tá com muito dinheiro. Vamos subir lá e evoluir o que falta evoluir na nossa casinha na árvore, pessoal. Que, cara, casinha não, né? Mansão na árvore. Isso sim. Tá, melhorei aqui desse lado. Aqui a gente pode colocar outra plataforma. Tá de sacanagem, isso aqui não acaba nunca. Mais um jump pad pra tá vindo aqui pra cima em outra plataforma com mais e mais coisas. Velho, eu tô impressionado. Vamos comprar mais cash. Vai acabar os meus Robux e a gente não terminou essa casa na árvore, porque ela é infinita. Ela é simplesmente infinita, não acaba. Dá pra ficar enorme, dá pra ser um prédio. Aí, ó, e agora com isso a gente pode ir pra um... Meu, que legal. Eu gostei muito. Aqui tem um banco pra gente sentar e apreciar a vista do mais alto topo dessa árvore. Ó, olha isso. Olha a nossa mansão na árvore. Que loucura. Ninguém tem esse balanço. Eu sou o único que tem esse balanço agora. Só que como que eu volto lá pro outro lado? Gente, eu preciso voltar lá. Aí, cai da árvore. Isso não foi bem pensado, não. Isso não foi bem pensado. Vou coletar aqui mais um pouco do nosso din-din. Dá pra comprar um mega jump pad que vai lançar lá pro topo da árvore. Dá pra remover aqui isso, né? E a gente tem aqui uma caverna toda escura. Deixa eu comprar a iluminação. E aqui a gente pode comprar... Ah, eu não quero gastar meu dinheiro com isso, não, pessoal. Que são itens, né? Pra caçar abelhas. A gente já tem isso aqui, funciona muito bem. E pra se defender dos outros jogadores, eu não ligo. Não quero gastar dinheiro com isso agora, não. Aqui a gente só faz a decoração. Dá pra pôr uma porta ali, mas também não quero colocar uma porta. Eu acho que é legal a gente melhorar aqui essa garagem, né? A gente pode ter um quadriciclo, eu acho. Com quadriciclo dá pra fazer umas aventuras loucas, hein? Vamos lá. Vou gastar mais 10 mil de dinheiro.
Mano, quanto de Robux eu gastei, será, nesse vídeo? Eu não tenho ideia. Beleza, nós temos um quadriciclo. Cadê meu quadriciclo? Cadê? Eu coloquei ele aqui, ele sumiu. Gente, ele sumiu. Quadriciclo. Ah, tá, tem que clicar aqui, ó. Spawnar. A gente pode escolher a cor dele também, né? Eu posso colocar a cor roxa, cor vermelha. Aí ele muda aqui a cor e a gente entra dentro dele e sai andando por aí. Vamos ver a construção do pessoal, como tá ficando, pessoal. Meu, aqui tem tipo uma super casa na árvore. Vamos descer aqui do carro e ver ali em cima o que, que é que tem aqui, né? Nossa, aqui é um lugar onde tem uma colmeia de abelhas. Pega, pega essa abelha aqui de neve. Ah, esse cara... Ah, a gente pode comprar pets. Entendi, a gente pode ter uma abelha. Pet, legal. Curti, mano, gostei. Aqui a gente tem um negócio pra capturar abelhas também, que dá pra melhorar. Mas eu não tenho... Eu vou ter que encontrar mais umas abelhas pra ter um pet. Não tenho dinheiro ainda pra ter um pet, pessoal. Então... Aí é difícil achar essas abelhas, né? Elas não aparecem com frequência. Então não vou conseguir ter o nosso pet, gente. Não vou conseguir. Qual que é a nossa casa? Cadê a nossa casa na árvore? Já perdi ela da vista aqui. Não é a nossa. Essa aqui, né? Essa é a nossa. Deixa eu estacionar o nosso quadriciclo aqui. Cara, uma casa na árvore com tudo, velho. Isso aqui é meu sonho de criança. Sério, é o meu sonho, na moral. Vou subir aqui pra cima e ver o que falta evoluir na nossa casinha, né? Esse andar tá completo, esse daqui quase completo, né? Falta só a decoração. Tem até lareira, meu. Tem até lareira, piano, né? A gente pode vir aqui, ó, no piano, tocar um pianinho, né? No topo da árvore. Muito louco, muito louco. Vamos subir pra cima porque ainda não acabou. Eu acho que ainda não acabou. Pra esse lado tem a tirolesa que leva pra piscina. Aqui dentro, eu acho que a gente já colocou tudo que dava pra colocar também, né? Só essa porta que eu não lembro? É, aqui ainda não. Pronto, agora tem uma livraria, uma biblioteca dentro da casa na árvore, pra, né, ficar chave de ouro. Vamos subir pro próximo andar, aqui em cima. Ai, bati a cabeça, pera. Calma, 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 calma. E aí, tô com uma espada aqui de madeira. Bom, aqui faltou a cozinha. Agora tá pronta a cozinha com todos os armários pra gente não passar fome enquanto estiver se divertindo na casa na árvore. Aqui as nossas máquinas todas funcionando perfeitamente. Sobe pro último andar. Dá pra construir mais coisas. Cara, isso não vai acabar nunca! Esse vídeo vai ficar enorme. Esse vídeo vai ficar enorme. Tô gastando meu Robux. Vamos gastar. Vai ser os últimos que eu vou comprar, eu prometo, galera. Vai ser os últimos Robux que eu vou gastar. Vai acabar meu dinheiro. Vai, vamos lá. Vai só mais uma vez. Última vez. Tô viciado. Boa. Vamos começar a comprar isso aqui, pessoal. Ó, a gente tem agora uma outra piscina em cima da árvore. Tem decoração. Vai ter mais uma plataforma. O que que vai ter nessa plataforma que não acaba, gente? Tem mais uma. Mais uma escada agora. E mais uma plataforma. É infinito, cara. É infinito mesmo. E aqui a gente vai ter um campo de futebol. Sim, um campo de futebol. Eu falei que ia ser o último, mas não. Eu vou comprar mais um pouquinho aqui, porque eu quero ver esse campo de futebol. Eu tô gastando. Sorte que não é tão caro, né, pessoal? Sorte que não é tão caro. Tá, deixa eu ver se agora vai. Eu preciso de mais 10 mil. Vamos lá. Mais 10 milzinho. Vai, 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 vai. Ih, não tá indo. Tá até bugando aqui. Já bugou o Roblox, cara. Já bugou o Roblox. Deixa o campo. É o campo ali, ó. Dá pra jogar sem o gol, né? Põe o tênis ali, finge que é a trave. Funciona do mesmo jeito. Não precisa gastar Robux pra isso não, né? Aqui a gente tem mais dinheiro e agora eu posso melhorar o nosso campinho ali, se eu quiser. Já dá pra melhorar e finalizar o nosso campinho de futebol. É isso que eu vou fazer. Vou subir lá, finalizar esse campinho. Vamos nessa, pessoal. Vou subir. É ali, ó. É ali o campinho. Tô no topo da árvore. Campinho de futebol finalizado. Tem até a bola de futebol pra jogar com os amigos. Tá brincando comigo? Isso funciona de verdade. Meu, eu não acredito. Faz até gol. Gente, essa é a melhor... É o melhor Tycoon que eu já joguei na minha vida. De todos os que eu já gravei pro canal, esse, sem dúvida alguma, é o mais louco e divertido de todos. De verdade. Esse é o mais da hora mesmo. Porque tem tanta coisa. Agora tem até... Meu, tem até porta garagem. Se a gente quiser abrir a garagem da nossa casa na árvore, só vim aqui com o cartão, abriu, pegou o veículo, vai embora explorar. Eu tô muito feliz com a minha casa na árvore. É muito top, ficou louco, ó. Tem agora ali também. Se quiser tá indo, passa o cartãozinho, desbloqueia o acesso pra tá entrando, né? Enfim, gente, vou encerrar essa aventura por aqui. Se vocês gostaram, olha só como ficou a nossa árvore, a nossa casa na árvore, né? No final das contas, a gente evoluiu tudo o que dava. Eu acho que só faltou aqueles itens ali, as espadinhas, que, meu, não tem porquê, né? A gente já tem aqui uma espada, não precisa evoluir aquilo, não é necessário, mas eu queria focar mesmo nesse vídeo em dar upgrade máximo na nossa casa na árvore. Tem tirolesa, tem tudo que vocês imaginam. Ficou supimpa a casa, mas top, acabei de ser atacado por uma moça aqui. Moça, você me atacou do nada. Que chata. Deixa eu fechar aqui a porta. Deixa eu fechar a porta antes que ela venha pra cá, ó. Não vai entrar não, porque tá trancado. É, vai ficar aí do lado de fora. Me segue no Instagram, @jvplays_, aparecendo embaixo da webcam.
Acompanhe meus stories, minhas aventuras malucas na vida real também. Fiquem com Deus e tchau!